De assunto para falar de notícia boa para quem pretende garantir uma renda nesse fim de ano. Você, meu amigo, minha amiga, que está desempregado, está trabalhando aí de maneira informal, quer garantir uma renda extra nesse fim de ano? A Prefeitura de João Pessoa abriu aí o prazo de cadastramento para você que é comerciante informal e que tem aí o interesse de atuar aí na venda dos produtos no programa Natal dos Sentimentos, né? Aquele projeto que a Prefeitura divulgou. Então vamos lá, Everton Correia vai trazer para a gente agora os detalhes desse serviço, de como você vai fazer para se cadastrar. Diga, Everton. Pois é, Anny, a gente piscou, já chegou o Natal, tá chegando mesmo, a gente já consegue perceber algumas decorações pela cidade. Aqui no Parque Solon de Lucena ainda não tem, mas vai chegar. Isso quem garantiu foi a Prefeitura de João Pessoa, disse que esse ano vai ser, inclusive, um Natal diferente também para os ambulantes, porque serão mais oportunidades que anos anteriores, isso de acordo com a SEDUB, que está organizando esse processo de cadastrar esses ambulantes para trabalharem nas festas de Natal aqui em João Pessoa. Natal de Sentimentos, como é que o projeto está sendo chamado. Então a cidade vai ser dividida em polos, um dos polos é aqui no Parque Solon de Lucena, mas também tem polo lá na Praça da Independência e ainda na praia, ali na frente do letreiro João Pessoa, no Largo de Tambaú. Então esses momentos serão bem importantes para a cidade, mas também para os ambulantes que estão em busca de oportunidades para conseguir garantir aquela renda extra. Quem trabalha como ambulante sabe que esse final de ano é super importante. Claro, a gente sabe também que está vindo de um momento muito forte da pandemia, onde muitos precisaram de uma renda a mais e agora, graças a Deus, vão conseguir por conta também do avanço da vacina. Então vamos logo para a inscrição. Como é que essas pessoas podem se inscrever? Tem que procurar o SECAF, que fica lá na Hilton Souto Maior, mais precisamente no bairro de José Américo. Para quem vai passando por José Américo em busca de ir para Mangabeira, fica do lado direito. É um prédio meio claro, com tons verdes também, para ficar mais fácil para todo mundo identificar. O horário de atendimento por lá, na base da SEDURB, lá no anexo da SEDURB, é de 8h30 da manhã até 11h30. Depois dá aquela pausa de 1h30 da tarde até 4h30, está recebendo essas documentações desses ambulantes. São mais de 300 vagas, 300 oportunidades deles conseguirem se cadastrar. Indo lá, tem que levar a seguinte documentação: cópia de RG, CPF, comprovante de residência atualizado, além disso, a certidão negativa de débitos. E essa certidão é bem fácil de encontrar, é só ir lá no portal do contribuinte, tem link lá no portal T5. Além disso, também tem que levar, sabe o quê? A ficha de inscrição, toda preenchida, para garantir ainda mais rapidez nesse processo. Essa ficha de inscrição também tem site, é lá no portal da Transparência. Mas para facilitar, dá aquela colher de chá, tá tudo no portal T5. Foi no portal T5, clicou nos links, imprime o que tem de imprimir e faz então essa inscrição quanto antes. São cerca de 300 vagas divididas entre esses polos, mas há uma possibilidade de, caso haja uma procura maior, aumentar um pouquinho esse número. Mas é bom correr logo para garantir essa vaga, essa oportunidade, lembrando que a inscrição é de graça. Anny. Obrigada, Everton. Cenário bonito do Parque da Lagoa. Ó, isso, coloca aqui no portal, Jéssica. Vem